tell them I'm coming for everything, nobody holding me back. I gotta battle my enemies, fuck what they telling me, I put my team on the map. I'm getting tired of comparison, they be embarrassing, I be a lead in the pack. I do not stay at the Sheraton, I be in President's Suites, they carry my bags and all of my business booming. You give me any beat and I'ma kill it, I don't do no picking and choosing. Feeling too confident, wanted, I'm copping it, I'm never thinking about losing. Everyone doubted me, check my reality, everything I do is proven. Family proud of me, all that I wanna be, I gotta take the... Chegando camisa 7 do Maranhão, passou pedido essa bola o Fabrício. A posição é legal, Fabrício entrou na área, mandou pro gol! Atlético Clube esticando lá na ponta esquerda. Se manda, vai embora o Fabrício. É o Maranhão com a chance de gol pela ponta esquerda. Invadiu a área, chamou pra perna esquerda, encarou a marcação, cruzamento pro gol. Gol! Gabriel Bagaceira tá assistindo e pedindo ele. Quem sabe pode ser daqui a pouco. Vem aí o Maranhão Atlético Clube. Fabrício, pode ter sido o terceiro. Bateu pro gol! Bateu pro gol! Gol! Olha o Maranhão no ataque, vem cruzamento, vem bola dentro da área direto! Tira ali, Éder, sobrou com o Fabrício, bateu pro gol! Gol! Embora, foi puxado, sobrou a bola ainda, tem a chance de fazer o terceiro Maranhão Atlético Clube, gol! Mineiro, e tome cruzamento, afastou a zaga, tirou de cabeça o capote. Meu Deus do céu, Fabrício! O goleiro que vai tentar evitar o gol. Driblou o goleiro, driblou mais um. Vai bater de longe. Tocou pra Giliardi. É o Maranhão no ataque, Giliardi. Bateu pro gol, bateu pro gol. I be the greatest, ain't no replacing, I know for sure. I'm coming for everything, they wouldn't let me in, break down the door. Nobody's stopping. Vamos dar uma atenção especial, parabéns, excelente transmissão e as outras pura vergonha, que é isso, são bons também. Esse é o Fabrício, ele quer jogo, bola batida direto, o Éder defende. Isso, puxou para perna esquerda, Luiz Daniel faz a ponte e faz a defesa. Yeah, yeah. I'ma get a bag, it's a brand new rack. I don't get attached, no, my soul is all black. Everybody talks, I don't ever talk back. Watch them all run, cause I'm finally at the grave. Brand new pain, probably going same. Till the end of my days, I'm a young Cobain. I never could escape it. I see the game, yeah, it's mine for the take, yeah. Yeah, everybody's so brainwashed, stuck up in the matrix. I don't wanna face this life no more. Everybody's so soulless, ain't living for the moment. You're just doing what you're told. Don't wanna check, I'ma do this till the coffin. Got them mad, yeah, I know they all watching. Cause they be lying if they said they didn't want this. I was off track, bounced back, now I'm all in. Don't save me, I won't crash and burn. Cause my luck finally starts to turn. I take this world, set it all on fire. Day I see the reaper, that's the day I retire. I'ma get a bag, it's a brand new rack. I don't get attached, no, my soul is all black. Everybody talks, I don't ever talk back. Watch them all run, cause I'm finally at the grave. Brand new pain, probably going same. Till the end of my days, I'm a young Cobain. I never could escape it. I see the game, yeah, it's mine for the taking. I see the world falling apart, I can't change that. Everyone just lives in the dark, they can't take that. Cause mama got rich and politicians all lie. They're all bought and sold and we pretend it's fine. Alexandre, e vem mais Maranhão Atlético Clube, e vem mais Fabrício, aliviou, tirou o pezinho um pouquinho, tocou do lado. I'ma get a bag, it's a brand new rack. I don't get attached, no, my soul is all black.
Everybody talks, I don't ever talk back. Watch them all run, cause I'm finally out the grave. Brand new pain, probably go insane till the end of my days. I'm a young Cobain, I never could escape it. I see the game, yeah, it's mine for the taking. Passando por dois, se livrou da marcação, bem a marcação. Só tem Rafael na frente, inverteu, inverteu bem pro Fabrício. Pode pintar o terceiro, agora a batida, tá lá o gol. Maranhão, Fabrício, se livrou do primeiro, tem espaço, toca na ponta direita, vai chegando ali. Fabrício carregou, puxou para a direita, volta mais atrás. Gabriel devolveu, Fabrício vem cruzamento por baixo. Não, Alexandre, e tome Maranhão Atlético Clube, e tome Fabrício, pode pintar o terceiro. Fabrício ganhou na marcação, vai bater para o gol, defende. Giliardi, bola tá viva, recebeu ali novamente o Fabrício, é momento de perigo, quem sabe pode ser o segundo gol agora. Cruzamento, bola dentro da área, passou, matou no peito. Cobrança rapidinho, recebe o Neto, tenta passar pelo Fabrício, não dá certo não. O Maranhão retoma, linda finta do Fabrício, bola pro Rodriguinho. Descendo novamente o Maranhão, tentou experimentar dali. O rebote ainda vem com o Maranhão, Fabrício faz o domínio aqui na ponta esquerda, chutou pro gol.